Ok, primeiro ano, bom dia. Bom dia para todos. Olá, primeiro ano, bom dia. Ok. Muito bem, então, já iniciando essa aula, nós temos uma atividade que eu passei, não foi? Coloquei uma atividade para vocês. Vou abrir aqui o slide, só um momentinho. Espera aí. Pronto, beleza. Tudo bem, só um momentinho, tá bom? Muito bem, estou compartilhando aí na tela para vocês a atividade que ficou para casa, tá? Eu já recebi aqui de alguns alunos, alguns alunos me entregaram as atividades respondidas, né? Eu agradeço por isso, pelo empenho desses que me entregaram. E agora nós vamos fazer aqui um feedback, tá? E vamos comentar todas essas questões que foram transmitidas para vocês, tá certo?
Ok, muito bem, consegui aqui colocar. Então vamos lá. É, trabalho de pesquisa de filosofia, primeiro ano, grupo 1, Raíssa, Emily, Amós e Edson. Grupo 2, Ezequiel, Júlia Fontes e Júlia Leles. Grupo 3, Yasmin, Samir, Vitor e Emília Gabriela. Coloquei 10 questões, é, estamos corrigindo hoje, 12 do quadro de 21. Tá? O grupo 1 ficou de responder as questões 1, 2 e 3. Vamos fazer isso agora? Vamos lá? Grupo 1. Vamos lá. Grupo 1. Vamos lá. Gente, o oi é para explicar, tá bom? Ah, é para explicar. Mas veja bem, são três questões, tá? Mas todo mundo deve saber responder as três questões, obviamente, né? Ah, seria para responder as 10, né? Só que o grupo 1 ficou de explicar as questões 1, 2 e 3. É isso. Tá? Vamos lá. Como é que ficou? Vamos lá, rapidinho, 3 minutos. Ok. Ok, Ezequiel, quando chegar aí ao seu grupo, eu falo, tá bom? Eu chamo vocês. Na hora certa, eu chamo vocês, tá bom? Tá? Então vamos lá, boys. Leia a primeira questão aí, por favor. Comente o que moveu alguns gregos à filosofia. É para pôr para falar mesmo? É, você põe no chat e fala. Tá, eu já coloquei no chat, eu vou falar, tá? Pode ser? E travou. Fala, respondeu. E aí? Ok, Emily, não se preocupe. Tá bom, ok. Beleza. Ó, Olha, boys. Deus. a primeira pergunta é: comente o que moveu alguns gregos à filosofia. Eu coloquei, Sim. como alguns gregos admirados e espantados com a realidade, insatisfeitos com as explicações que a tradição lhes dera, começaram a fazer perguntas e buscar respostas para elas. Sim. Essa forma de fazer pergunta, mas é buscar respostas, era de que maneira? Racional ou mitológica? Como é que se dava isso? Acho que é racional. De maneira Você racional. acha? Sim. Cadê o grupo para ajudar? Cadê o grupo para ajudar? Cadê o grupo aí para ajudar a gente? Racional, Mois. Tá bom, então. Beleza, racional. Emily, vamos lá. Segunda questão. Emily, segunda questão. Professor, eu vou olhar pelo e-mail, tá? Que eu enviei para o senhor, tá? Ok. Tem como digitar algumas coisas aí e colocar no chat? Tá, eu vou digitar, calma. Tá bom, vamos lá. 1 minuto para você. Vamos lá, 1 minuto. Ok. Eu já estou observando aqui quem. É, estou observando mais uma vez quem me entregou, quem. O Emily está aqui. Estou observando. Filosofia de ciência. Esse aqui. Recebi seu trabalho de sociologia também, viu? Professor, Isso. você pediu para eu fazer, aliás, para enumerar os traços importantes na filosofia. Sim. Então, eu vou começar. Quando nos acercamos da filosofia nascente, podemos perceber os principais traços que a definem.
atividade filosófica na época do seu nascimento. Logos e hatio é razão, significam pensar e falar ordenamente. É, a primeira tendência é a racionalidade, com medida e proporção, com clareza e de modo compreensível para os outros. O segundo traço é recusa de explicações pré-estabelecidas. E por isso mesmo, exige que para cada fato seja encontrada uma explicação racional, bem como para cada problema ou dificuldade sejam investigadas e encontradas as soluções próprias exigidas por eles. É, geralmente, as explicações estabelecidas constituem-se em crenças, ou seja, coisas ou ideias que acreditamos sem questionar, que aceitamos porque são óbvias e evidentes. Terceira tendência é a argumentação e ao debate para oferecer respostas conclusivas para questões, dificuldades e problemas, de maneira que nenhuma solução seja aceita se não houver sido demonstrada, isto é, provada racionalmente em conformidade com os princípios e as regras do pensamento verdadeiro. Um argumento é sustentado por dois pilares: a consistência no raciocínio e B, a evidência de provas. Tá. A estrutura. Em resumo, me cita três tendências, três traços aí. Você poderia até digitar no chat. Em resumo, de forma bem Ah, curta, bem curta. entendi. É, mas eu posso continuar ou você quer Sim. que eu já Continue, explique? continue. É, isso. A estrutura argumento que difere de uma simples explicação. Há antecedentes, enunciados ou proposições que podem ser verdadeiras ou falsas. A elas podemos atribuir o valor de verdade. B, interferência. Leva para. C, o consequente, conclusão ou premissa conclusiva. No argumento, a conclusão é reivindicada como verdadeira. Isto é, tem que ser extraída uma consequência afirmada com base nas antecedentes enunciadas como provas ou razões. Certo, Emily, vamos ficar com quatro ou cinco tipos de tendências, tá bom? Porque fica Tá. muito grande, muito longo, tá bom? Sim. Então, a primeira tendência que eles têm é a tendência à racionalidade, não é isso? Sim, A racionalidade. a Segunda tendência segunda, que eles têm, recusa de explicações pré-estabelecidas. não quer, né? Ele se recusa, né? Sim. É, terceira tendência, a argumentação. E a Argumentação quarta. lógica, né? Argumentação, Isso. digamos assim, uma argumentação lógica, né? E a E a quarta quarta. tendência, como é que a gente pode A colocar assim? capacidade de generalização. E outra capacidade de análise, né? Nós podemos colocar quatro tipos de tendência, né? Senão a gente vai se Isso. alongar muito, tá bom? Beleza, eu coloquei no chat aí para vocês. A terceira questão, o que foi que seu grupo respondeu? Vamos lá, vamos fechar essa terceira questão aí. O É que é de a tendência e a Raíssa. racionalidade? Quem ficou de responder? Raíssa. Raíssa. Raíssa já colocou aqui. Raíssa, muito obrigado, Emily, pela sua participação, tá? Emily, não. Raíssa, leia a sua resposta aí, por favor. Peraí, professor, deixa eu cuidar aqui. Tá certo, tá bom. Já vi sua resposta, viu? Então, eu peço Certo. assim, gente, repetindo, eu peço que vocês coloquem no chat, porque aí vocês vão lendo, e a gente vai comentando, e os outros colegas também já vão anotando, tá? São 10 questões boas para a prova, tá certo? Vamos lá. Pode ir, professor. Pode ir, pode sim. A tendência à racionalidade é a característica essencial da filosofia de se construir enquanto pensamento de ordem racional, de modo que a filosofia tende a favorecer os modelos racionais sobre os demais.
Isso, exatamente. É construir um pensamento de forma racional, né? Obviamente que é racionalidade, né? Você se utilizar de critérios, de métodos, de modelos de explicação, de maneira racional e não mitológica, seria isso. Tá? Muito bem. Ok, Emily, tá bom, obrigado, obrigado, obrigado a vocês. Obrigado a vocês. Grupo 1. Ok. Beleza, ok. Vamos entrar aí agora no grupo 2. Será que tem gente que vai ficar nervoso aí? E cadê o Edson? O Edson respondeu, entrou em contato com vocês. O que foi que aconteceu? Cadê Edson? Tá sem internet? Eu entrei em contato com ele no dia que você passou o trabalho. Sim. Daí Sim. eu falei com ele, disse que a gente iria dividir as falas. Daí ele disse ok, só que hoje ele não apareceu na aula, então eu falei tudo. Tinha mais um ponto, que era o quinto, porém, né? Tá. Fica difícil, né? Mas tá bom. Ok. Com a palavra agora, grupo 2, Ezequiel, Júlia Fontes e Júlia Lelis. Vamos lá, Júlia Fontes, abra o microfone, diga sua resposta, comente. Bom dia. Bom Dá para dia. ouvir? Dá sim, dá. O conhecimento verdadeiro deve encontrar as leis e os princípios universais necessários do objetivo. O conhecido deve demonstrar a verdade por meio de provas e argumentos racionais. A definição dos princípios do pensamento verdadeiro, identidade, não contradição, terceiro excluído, casualidade, da forma do conhecimento verdadeiro, ideias, conceitos, juízos e dos procedimentos para alcançar o conhecimento verdadeiro, indução, dedução e intuição. Muito bem. Em suas palavras, né? Não lendo, o que foi que ficou aí? Qual a noção de conhecimento verdadeiro para os pré-socráticos? O que é isso? O que é conhecimento verdadeiro para eles? Estudo, debate sem contradições Sim. e só um minuto. Pronto. Estudo, debate sem contradições e Sim. Estudo, debate, sem contradição, né? É isso? O que voltei, significa meu isso, caiu, debate desculpa. sem... Tá bom, tranquilo, tranquilo. Tô aqui. Basicamente isso, debater e chegar sempre a uma conclusão. Para eles, o conhecimento verdadeiro era uma opinião absoluta. Tá certo. Tá bom, então. Ok, muito obrigado. Então, a resposta de. Está aí, de Júlia Fontes. Quinta questão, vamos lá. Quem é? Quem ficou com a quinta? Cadê Ezequiel, coordenador aí? Cadê Ezequiel? Já foi embora? Ezequiel. Quinta questão. Ok, então abra o microfone e diga aí o que foi que ela colocou para a gente. Explica aí. Devida a resposta. Por gentileza. Oi, Oi, som, tô aqui. ela colocou, significa que nós usamos nossa razão e nosso pensamento, sempre pensando e beirando as leis e as regras universais, que por mais que tenhamos nossa liberdade, sempre vamos pensar e usar nossa razão, revisando o que é certo e errado dentro das leis impostas pelo errado. Sim. Nós temos aí dois conceitos, razão e pensamento. Pela capacidade, pela faculdade rácio, pela faculdade da razão, nós conseguimos produzir pensamento. E, obviamente, com pensamento,
nós conseguimos elaborar leis, regras universais. Foi basicamente isso que os primeiros filósofos eles conseguiram, eles conseguiram produzir, né? Se utilizando da razão, produzindo um pensamento, eles conseguiram, digamos assim, operacionalizar, leis, princípios, regras para explicar as coisas, as coisas diante as coisas da natureza, a realidade humana e seus anseios, né? As coisas que ele viu a respeito do cosmo, do universo. Isso, tudo isso a partir da observação e do argumento lógico. Não existia laboratório nesse período, né? Tá? Então, quinta questão, gostei aí. Sami levantou a mão, foi? Diga aí, Sami. Sami. Nada. Samuel, grupo, sexta questão. Continue, sexta questão. Tá? Vamos lá. Que eu botei aqui, o mito se baseia em crenças teogônicas para explicar a origem das coisas. E procura sempre uma resposta nos deuses ou em algo sobrenatural. Exato, né? E Forma bem resumida resposta dos disso. deuses e de algo natural, tem confiabilidade racional, tem confiança racional nisso? Na maioria das vezes, não. Não tem Por muita. que na maioria das vezes? Tem muita base, né? Tá. No caso, se você for olhar por um lado filosófico, não. Né? A filosofia veio para Sim. bater de frente com isso, né? Para procurar uma resposta lógica às coisas. Na natureza, né? Buscar uma resposta lógica, acerca das coisas, da natureza, sobre o destino, sobre até mesmo o equilíbrio da natureza, né, que é algo fantástico, né? Muitas coisas, né? Bom, quando se trata de mito, né, nós estamos nos referindo a explicações, figuradas, literárias, conotativas, baseada em sensações, ou digamos assim, em visões imaginárias do ser humano, tá? Ok? Na última aula, Emília não iria fazer, então não sabia se ele ia fazer ou não. Ah, bom, tá bom, tá bom então. Ezequiel, muito obrigado aí, obrigado ao grupo 2, tá bom? Valeu aí pela interação, pelo feedback, né? Valeu. Obrigado ao grupo 2. Vocês estão de parabéns, viu, primeiro ano? Parabéns mesmo. Vamos agora, grupo 3 aí. Cadê o grupo 3? Ok, Yasmin, tá bom. Gabi Melo, Gabriela, né? Eu vou abrir aqui a chamada agora. Ah, ela mandou, né? Tá bom. Beleza, beleza. Ok. Então vamos lá, a palavra de vocês agora. E aí, que ficou?
Ah, sétima questão, vamos lá. Yasmin, pode abrir o microfone? Pode abrir o microfone? Yasmin? A sétima. Ah, mas no computador tem microfone, não? Sétima questão. Que explicações foram dadas sobre a continuação ou ruptura da filosofia com relação à cosmologia e à teogonia? Qual a explicação? Qual é a explicação aceita hoje? Tá bom, entendi. Tá bom, ok. Ok. Sétima questão. Yasmin colocou: a filosofia teria nascido por uma ruptura radical com os mitos, mas não uma negação dos mitos, claro, né? Temos que lembrar disso. Sendo a primeira explicação científica da realidade produzida pelo Ocidente. É isso mesmo, né? É o grupo de Ezequiel. Valeu, Emily, obrigado. Beleza, obrigado. Obrigado mesmo. Se o grupo 2 puder fazer o que Emily fez, colocar as respostas da quarta, quinta e sexta aí no chat, eu agradeço, tá bom? Muito bem. É, essa sétima questão, alguém tem alguma coisa a colocar, a acrescentar a ela? A resposta do grupo de Yasmin está boa, né? Mas alguém tem alguma coisa a acrescentar, Ezequiel? Alguém tem alguma coisa? Ok, Ezequiel, obrigado também, valeu. Tá bom, obrigado. Ok. Então, todo mundo aí está ok, né? Ó, vamos lembrar o seguinte: entre a filosofia e a sociologia. É, a filosofia, enquanto primeira ciência, primeira disciplina do saber, enquanto mãe de todas as ciências, por meio dos pré-socráticos, né, que aderiram a um tipo de filosofia voltada para a natureza, para conhecer a origem, a estrutura e a evolução do universo ou do cosmos, surgiu como uma tendência à racionalidade de forma cosmológica, tá? Eles se dedicaram a observar e conhecer as coisas, sobre a natureza. Mas entendamos aqui que natureza, para os pré-socráticos, significa o conjunto de todos os seres presentes em nosso meio. Professor, como assim? Natureza pode-se entender a fauna, a flora, o universo, coisas visíveis, coisas invisíveis, tudo isso. Ah, tá bom? E pena que muita coisa dos pré-socráticos se perderam aí ao longo do tempo. Ok, grupo 3, oitava questão. Oitava questão. Vamos lá, Yasmin. Yasmin, Sami e Vitor, cadê? Sami e Vitor. Sami vai responder? Cadê Sami? Levantou a mão aí e até agora nada, né? Sami, tá por aí? Certo, Yasmin.
Pedi para eles fazerem, dividir as questões deles, só não sei se eles fizeram, blá, blá, blá. Pronto. Temos aí a oitava questão. A de sete sobre as principais diferenças entre filosofia e mito, não é isso? Muito bem. Mito vai explicar a origem do universo. Eu vou ler o que você colocou, como você está sem microfone. Mito explica a origem do universo e dos seres por meio das relações ou rivalidades entre as divindades, tá? Enquanto a filosofia é como resultado de causas naturais, racionais e impessoais, é por aí. Ok. Só acrescente um pouquinho isso em filosofia. Ó. Vou colocar aqui, acrescente só isso aqui. Ó. Filosofia é uma... Bom, filosofia é uma investigação racional das coisas em busca de suas verdades. Ah, poderia acrescentar isso também, ok? Beleza. Vamos para a nona questão, né? Nona questão. Quais as principais condições históricas que propiciaram o surgimento da filosofia na Grécia? Nona questão. Quais as principais condições históricas que propiciaram o surgimento da filosofia na Grécia? E aí, foi que vocês puseram? Foi que vocês anotaram? Professor, você pode repetir a pergunta, por favor? Eu estou espelhando aí no... na tela de apresentação. Veja, nona questão. Observou? Eu estou espelhando na tela de apresentação. Captou? Aqui só está aparecendo o negócio dos grupos ainda. É, mas tem as questões lá embaixo. As questões estão aí embaixo. Observe direitinho. Observe bem as questões. Está aí, estão aí, ó. Ah, você quer que a gente responda essas que faltam? Não, minha querida, isso aí ficou para o grupo 3, tá bom? Você me perguntou para para repetir a pergunta. A pergunta já está digitada aí, entendeu? Entendi. Só isso. Beleza. Vamos lá, Yasmin, nona questão, cadê?
Certo, Ezequiel? Você estava dizendo aí que a polis, o alto nível intelectual da Grécia ajudou, fez com que as pessoas se questionassem a respeito da origem das coisas. Sim. Ok. Agora, Yasmin. Yasmin saiu da sala? Ela está por aí ainda? Cadê Yasmin? Ah, não fez essa. Era para Sami fazer. Sami, cadê você, Sami? Sami, por favor, Sami. Questão aqui que eu não tenho acesso para poder baixar a mão dele, né? Porque eu estou na condição de aluno. Quando eu entro na sala, eu entro como um aluno, né? Eu não fico como professor no comando, sabe? Aí não dá nem para baixar a mão dele aqui, que eu já ia falar com ele, né? Sami. Eu não fiz, ok. Era a décima para Vitor. Se eu soubesse, eu teria feito, etc. Mas vamos responder agora, né? Vamos responder agora. Vamos lá. Vamos responder agora. Condições. Para o surgimento da filosofia. Vamos lá. Nós temos em mente que a filosofia, ela surgiu, por meio de alguns fatores, né? Condições ou fatores para o surgimento da filosofia. Primeiro foram as navegações gregas, né? As navegações gregas. Depois nós temos também o calendário, né? Surgimento do calendário. Depois nós temos a moeda, o calendário. Calendário civil. Nós temos a moeda, né? Surgimento da moeda, como meio de troca, não é isso? Como meio de troca. Depois nós temos aqui que mais, Ezequiel? A humanização dos deuses. Claro que os deuses têm característica humana, e isso dá a entender que como eles têm características humanas, logo eles são limitados, tá? Eles são limitados. Outra coisa foi importante para o surgimento da filosofia foi a política, né? A política foi o principal instrumento da filosofia, né? Por quê, professor? Porque a política, ela se dava, ela se dá, em um espaço público com o uso da palavra, visto que cada cidadão grego tinha o direito de opinar, de discutir, de convencer, pois bem, de exprimir o seu pensamento, né? De comunicar e transmitir o seu pensamento de maneira útil, etc. Então, temos aí alguns fatores históricos, né? E também outra coisa, outro fator histórico, né, que vocês podem colocar aí, é a vida urbana, certo? Vocês podem acrescentar a vida urbana. Ok? Deixa eu ver se eu copio e colo aqui. Fica melhor assim, né? Deixa eu ver se eu copio e colo.
Beleza, são esses os fatores aí, tá certo? A nona questão. E a décima questão. Por que o surgimento da política foi decisivo para o surgimento da filosofia? E aí, gente, por quê? Décima questão. Quem vai aí? Vamos lá, Ezequiel. Por que o surgimento da política foi decisivo para o surgimento da filosofia? Por quê, gente? Vamos lá. Por quê? O que é que a política é? Tá? Então vamos lá. Eu vou tentar aqui montar a resposta, tá bom? Só estou desligando aqui a câmera porque o computador está carregando, tá? A política trouxe direitos para todos, permitiu que as pessoas debatessem, obviamente. Com a política, né? A política era feita para quem tinha geralmente o título de cidadão, né? Título de cidadão na Grécia Antiga. Exato. Pela política, usa-se. Deixa eu pôr aqui no chat, tá? Usa-se a palavra, tá? Ah, e tem como essência o debate, né? Obviamente, o debate, né? Temos o debate, né? O diálogo. Bom, né? O diálogo. Tá certo? Então, a política é um dos principais objetos. Nós podemos dizer assim, né? A política. Vou tentar aqui montar e vocês. Espera aí, deixa eu tentar digitar um pouquinho rápido. Então, a política é um dos principais fatores de surgimento da filosofia, tá? E por ela. Por meio da palavra, por meio da palavra, né? Há-se o debate democrático, tá? Há-se debate democrático por meio, aliás, debate sustentado, vamos lá, vamos pensar pela racionalidade. E a argumentação. Podemos botar assim, tá certo? Montem resposta de vocês, tá certo? A décima questão, como o grupo não respondeu tudo, né? Só Yasmin participou, né? Se vocês montem resposta. Monte a resposta. Ok? Beleza? Foi bom até aqui, gente. Vocês gostaram desse estilo aí? Passa um questionário, depois a gente compartilha ideias. Eu acho que a gente aprende mais um pouquinho, né? Só que há um grande detalhe, né? É preciso ter um pouco mais de unidade da turma, né? Porque se um grupo não faz, aí deixa para a gente fazer, né? Isso aí é improvisar, né? Aí não rola muito bem, aí não acontece muito bem. Yasmin, eu vou marcar aqui no meu caderno, tá? Que você respondeu, você participou, como integrante do grupo 3, ok? Beleza. Sami, até agora não tenho nenhum contato, né? Não sei. Não sei nem se está na sala me escutando, não sei, mas está aqui na sala. Se está me escutando, se está tendo algum problema na internet, não sei o que está acontecendo. Ah, não sei. Vou fazer a chamada, preste atenção, 9 horas e 30 minutos, nossa aula de filosofia, ela chegou ao fim. Tá? E ficou, eu lembro que ficou uma questão também. Peraí, ficou uma questão de casa, né? Peraí. Ficou uma questão aí, não foi isso? Ficou outra questão, né? Ficou outra questão. Veja aí, eu vou tentar compartilhar agora. Pronto, compartilhei. Ok. A questão era assim: se você
Se vocês fossem pré-socráticos, se você fosse pré-socrático, identificaria a natureza como sendo elemento principal de todas as coisas, justifique. Ah, eu coloquei até no slide essas coisas, gente, porque para mim estudar é sagrado, né? E aí, vamos lá, respostas. Quero as respostas. Agora, por favor, me dê um tempo. Eu tô falando, eu tô lendo pra caramba. Se puder abrir o microfone e falar, expressar a sua resposta, eu ficarei bem feliz, tá? Vamos lá. Amós, está aí presente? Emily Cauane, está aí Ezequiel. É, Gabriela, essa Gabriela não está, né? Júlia Costa. Júlia Costa. Júlia Fontes está aí presente, ela participou, né? Ok. É, Júlia Leles. Júlia Leles está? Não, né? Ok. Leles, não. É, Caio Castro, não. Edson, não. Pedro Emanuel, também não. Raíssa, está aí. Sami, bom, ele está na sala, né? Mas não falou. Não falou. Tá. É, Vitor Alexandre, Yasmin, está aí, beleza. Só um momento. Só um momentinho. Ok. Júlia, diga a sua resposta. Pensou em duas coisas. Fala aí pra gente. Socialize. Gente, Luísa está. Luísa não, né? Pedro Emanuel também não. Raíssa, Thaís, Sami, Vitor. Ah, Vitor não. Ok. Oi, professor. Eu pensei Oi. em duas coisas. A principal, que eu acho que a maioria pensou também, que seria a água, o que Ezequiel falou aqui em cima, que é fundamental para a vida. Mas eu pensei também nos insetos e nos animais que polinizam as plantações, tipo as abelhas e as aves. Sim. As pessoas pensam que não é uma coisa muito importante, mas as abelhas têm um papel fundamental para todo tipo de plantação, seja frutas, verduras ou então as flores. E as aves também, porque Sim. até nas fezes das aves elas fazem as sementes e acabam plantando na natureza mesmo sem querer. Pelas fezes, né? Veja como é a vida, né? A vida sempre em evolução, né? Aproveitando-se. Muito bem. Eu estava observando, uma pesquisa. Sempre eu estou atento aí a descobertas científicas, né? A minha área de pesquisa é na ciência, né? E aí ele descobriu uma quarta, é o quinto elemento da natureza, né? Quinto elemento da natureza. Geralmente são quatro, né? Um quinto, né? São partículas. Partículas que se regeneram. É, depois eu trago essas informações para vocês aqui, como curiosidade filosófica. Ok? Beleza. Cadê Ezequiel? Você pensou em que, Ezequiel? Eu Hein? também coloquei água. Água. Coloquei Interessante, né? Como português. o Tales de Mileto influencia a gente, né? Por que água? Eu coloquei aqui que com ela podemos fazer diversas coisas e Sim. encontrar várias formas de vida. Sim. É Ok. um pouco difícil pensar, porque naquela Sim. época não tinha a ciência que a gente tem hoje, né? Todos os estudos Claro, da claro, evolução. Então, claro. eles sempre levavam para o lado dos deuses, né? Algo Sim. sobrenatural, né?
Não tinha Sim. muito material para conseguir uma resposta da natureza. Sim. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Que bom. Ezequiel, nós, Ezequiel e turma, já estou encerrando a aula de filosofia. Sei que a aula de filosofia geralmente desperta, né, vários pontos de vista, várias explicações, etc. Vamos entrar na aula de sociologia, tá certo? Então vamos lá. Aula de sociologia. Eu coloquei atividade também, não foi, Ezequiel? Deixa eu colocar aqui. Isso, estou compartilhando agora aí para vocês, ó. Estão visualizando? Estão visualizando aí? Muito bem. Quem não fez essa atividade? Quem não fez essa atividade? Deu tempo? Deu tempo? Alguém não fez essa atividade? Gente, vamos dar uma pausa aí. 3 minutinhos para tomar água e ir ao banheiro, tá certo?
Então, gente, vamos lá aqui. Por que um devia usar roupa na sociedade, né? Nós estudamos em Emily Durkheim a teoria fato social, né? E nós vimos que fato social é algo que passa pelos conceitos de coercitividade, exterioridade e generalidade. Nós vimos isso, correto, primeiro ano? Correto? Então vamos lá. Por que é um devir usar roupa na sociedade? Agora eu queria escutar aí as respostas de vocês, né? Ezequiel, qual foi o texto que você fez? E passa para nós. Ezequiel, liga o microfone aí, fala pra gente, cara. Já tô lendo seu texto aqui, viu? E aí? Eu acho que isso daí virou uma coisa comum em qualquer lugar, né? Qualquer Sim. sociedade, você vai ter gente usando roupa, né? Virou tão comum que até se você for numa tribo de índio, vai ter índio usando roupa, né? Até os Sim. índios que moram na floresta estão usando roupa. Isso é tão comum que ficou isso, né? Ali eu escrevi também pro lado da religião, porque tem a maioria dos países aqui estão, na Europa, América do Sul, Sim. e na religião tem essa parte da intimidade, né? Então Sim. acho que isso também influenciou um pouco, né? Até para quem não é cristão, já virou um costume meio que involuntário, né? Desde quando você nasce, já é ensinado a usar roupa, né? Você acredita que vestir-se e usar roupa, né, seria para proteção biológica? Pode ser? Não acredita completamente para uma proteção biológica? Até mesmo por uma questão de, imagina só, né? Todo mundo vivendo quase seminu, né? Que situação, né? Contando uma brincadeira aqui, né? Nem todo mundo toma banho direito, né? Como é que seria isso? A resposta de Ezequiel, a nudez se tornou algo banal na sociedade. Desde que os primórdios do mundo, desde os primórdios do mundo, por esse motivo é comum entre todos o hábito de se vestir. A religião cristã diz que podemos mostrar nossas partes para um parceiro ou parceira, e como a maioria dos países tem origens cristãs, isso é algo muito bem fixado na mente de todos, obviamente. Aí já entra a questão de castidade, né? De valorização do corpo, né? A evolução humana e os fatores culturais. Eu penso, acredito que vestir-se é algo tanto cultural, social, porque eu acho que eu garanto que é uma necessidade também. Biológica e moral, né? Tá? Biológica e moral. Outra pessoa aí. Júlia aqui já falou, ok. Minha opinião tem que levar em conta a evolução humana e os fatores culturais, beleza. Cadê o texto de vocês aí? Ezequiel já colocou o texto dele, né? E aí, mínimo de 5 linhas e máximo de 30, né? Vamos lá, para fechar aqui, eu vou entrar em Durkheim, consciência coletiva.
Tem a questão do frio, né? Exatamente, Ezequiel. É, o frio, cara. É. Proteção do frio. É, proteção ao frio, né? Proteção ao calor, né? Também, né, Ezequiel? Emily, lê seu texto aí. Então, professor, eu botei o meu texto de uma forma que eu estava me referindo à roupa em si, porém, não me referi à estrutura cultural ou religiosa. Eu apenas botei que a roupa é uma simbologia da maior sociedade moderna, de uma forma geral, pois ela divide as classes em si. E carrega todo o significado do papel que o indivíduo representa dentro da sociedade. Modernamente, não representa tanto uma classe social, mas é uma forma de distinguir o grupo a qual o indivíduo Entendi. pertence. Certo. O grupo ao qual o indivíduo pertence. Ok, seria isso, né? Porém, sim, Beleza. tem que levar em Tá? conta o frio, entre outras coisas. Claro, claro. Uma questão somente cultural, assim, simples, não, né? Só de vaidade, não. Exato, existe uma série de fatores, né? Ok, então eu finalizo aqui, né, essa questão reflexiva, tá? Os que me enviaram, eu já recebi aqui, já verifiquei, certo? Muito obrigado. Quem não enviou esse texto, por favor, envie. Isso foi da aula do dia 5 do 4, né? Hoje, 12 do 4, estou a corrigindo, tá certo? E da pesquisa de Max Weber, eu pedi para vocês, o que é que vocês podem dizer de Max Weber aí? Max Weber, quem foi esse cara? Fizeram a pesquisa? Não fez a pesquisa? Alguém mais? Foi importante sociólogo, destacado economista alemão, Ezequiel. Você fez essa pesquisa? Alguém mais? Então, eu vou parar de compartilhar aqui. Eu só pedi para vocês verem um pouquinho sobre Max Weber, né? Porque nós iremos trabalhá-lo na segunda unidade, né? Ezequiel colocou aqui, né? Sociólogo político-econômico, tratou sobre questões do capitalismo, exatamente na obra, né? Ética protestante, o espírito do capitalismo e das consequências da Revolução Industrial. Beleza, foi isso. Foi isso exatamente que ele trabalhou, né? Perfeito. Ele trabalhou tudo isso, né? Ok.
Eu vou aqui fazer uma apresentação bem rápida. Só um minutinho. Dos fundamentos da sociologia. Peraí. Só um momento. Ok, pronto. Vamos lá. Então, sobre Max Weber, o que que a gente pode encontrar, né? Um economista, um sociólogo de muito prestígio. Deixou-nos algumas obras importantíssimas, como Ética Protestante no Espírito do Capitalismo, Além disso, o principal nome da sociologia dele é sociologia compreensiva. Por quê, professor? Porque ele se dedicou a explicar o ser humano por meio de ações: ação política, ação carismática, ação legal, etc. Ok? E aí tem um quadro dos clássicos da sociologia. Bom, em sociologia, os três principais nomes são esses três aqui: Durkheim, Max Weber, e tem o outro também, que é o Augusto Conte, positivismo. Tá bom? Beleza. É o positivismo. Nós veremos na segunda unidade, vamos começar a ver, né? Nós veremos Max, veremos Weber, Emily Durkheim, nós vimos, que ele tem como principal teoria, os fatos sociais. Agora aqui, estou apontando alguns conceitos-chave que dizem respeito à sociologia de cada um. Emily Durkheim, na história, evolucionista, né? É condicionado pela consciência coletiva, o indivíduo é condicionado pelo que está presente na sociedade. Por exemplo, usar roupa, né? Já é algo pré-estabelecido na sociedade. A sociedade moderna ele compreende como solidariedade mecânica e orgânica. Esse objeto de estudo são os fatos sociais. Karl Marx, ele entende que a história é movida por essas relações de produção, e o indivíduo é condicionado pelo pertencimento a uma classe social. Ele divide a sociedade em classes, proletário versus burgueses. E a sociedade moderna para Marx, é basicamente aí uma crítica de superação ao modo de produção capitalista, que é explorador, que aliena o trabalhador. E o seu objeto de estudo são os modos de produção e as relações sociais. E ele identifica aí na objetividade das ciências sociais que o ser humano, que toda a realidade social está condicionada pela intervenção de classe. E o Max Weber, ele tem várias formas, várias visões, é multilinear. E ele trabalha o indivíduo a partir de ações sociais, pelas quais o indivíduo se interage na sociedade. E ele vê a sociedade como um processo de racionalização. Isso acontece em todos os campos. Seu objeto de estudo são as ações sociais, e a objetividade nas ciências sociais, o seu método é o método compreensivo, observar as coisas, como elas acontecem, observar as coisas com base nas suas funções.
tá certo? Função legal, baseado nas leis, função carismática, baseado na emotividade, etc. Nós veremos isso aí devagarinho, tá? Nós veremos basicamente entrando na segunda unidade, nós estudaremos cada sociólogo, tá certo? Agora, vou parar de compartilhar aqui. Eu quero fazer agora um fechamento. De Emília Durkheim, e depois a gente vai responder questões no módulo, tá bom? Fazer um fechamento aqui de Durkheim. Só um momento. Ok, compartilhando aí na tela. Consciência coletiva. Anotem aí no caderno de vocês. Compartilhei aí na tela. Consciência coletiva em Durkheim. O que significa isso, professor? Consciência coletiva. É tudo aquilo que está já pré-estabelecido, na memória social, que se torna hábito, que se torna regra ou mesmo lei. Tá? Vejamos aqui uma charge bem simples, envolvendo a personagem Mafalda. Olha só. Temos aí na tira, temos no quadrinho Mafalda, né? Ela está com a fita métrica, né? E no segundo quadrinho, aliás, no primeiro quadrinho, ela mede a cabeça, né? No segundo, ela já sabe mais ou menos, qual é a medida de sua cabeça, né? No terceiro, ela já fica aí meio invocada, né? E já no quarto quadrinho, no último, diz, né? Será que aqui cabe tudo que vão me meter na cabeça, né? Vejamos só, entendendo o Emile Durkheim, ele diz que a teoria, ele diz que em teoria, né, toda pessoa que nasce, ela é educada pela sociedade com base em coisas que já existem na sociedade. Exemplo, mesmo o idioma, vestir roupa, aprender ensinamentos culturais de uma família. Olha a frase de Emile Durkheim: a criança deve exercitar-se a reconhecer a autoridade na palavra do educador e a submeter-se ao seu ascendente. É por meio dessa condição que saberá mais tarde encontrá-la na sua consciência e se conformar a ela. Para Durkheim, a criança ela deveria abstrair ensinamentos, hábitos, lições que já são praticados pela família na qual ela nasce e deveria se adaptar e se conformar a tudo isso, né? Porque a sociedade, ela influencia o ser humano. As crianças são educadas a desenvolver determinados comportamentos, maneiras de ser, mais tarde de trabalhar, de acordo com os valores na sociedade, os valores daquela sociedade. Hábitos, deixando de sentir que estão sendo coagidos, aprendendo comportamentos e modos de sentir do grupo em que estão inseridos.
gritos. A sociedade o tempo inteiro influencia, coage, impõe, compartilha socialmente de uma escala de valores, de sentimentos e de comportamentos. A realidade objetiva e coercitiva é mais uma evidência, que está presente na educação. E aqueles que não se submetem a convenções sociais passam por grandes dificuldades. Resistir a uma lei, por exemplo, você é multado e não quer pagar a multa, porque desrespeitou a lei, né? Gera dificuldades. Violar uma regra moral, né? Você roubar alguém, gera dificuldades. Não usar o idioma nacional, né? Também piorou, né? Gera-se muitas dificuldades. Você não sabe usar o idioma, você não sabe produzir. Geralmente, você não sabe interpretar, né? Como é que você vai responder? Como é que você vai vencer os caminhos de estudante? Impossível. Tá certo? Beleza? Mas isso é importante, Ezequiel, porque em tudo na vida existem moldes, hábitos. Deu para entender? Vamos lá. A consciência individual é aquela que contém os estados que são pessoais a cada um de nós e que nos caracterizam enquanto indivíduos, personalidade individual, né? Um jeito de ser, né? Uma forma. Ter uma linha de pensamento, ter uma forma de conduta, consciência individual. Já a consciência coletiva, né, o conjunto de características e conhecimentos comuns de uma sociedade, que faz com que os indivíduos pensem e ajam de modo semelhante. Veja só, uma pessoa que nasce num seio cristão, ela tenderá a ser cristã. Uma pessoa, um ser humano que nasce num seio muçulmano, em uma família muçulmana, ela tenderá a ser muçulmana. É uma tendência, né? Pelo menos durante a infância e adolescência, vai ter que passar por uma educação nessa linha religiosa, né? Estou sendo claro, está dando para compreender. As normas e práticas, códigos culturais como etiqueta, moral, representações coletivas, né? Também são coisas que estão presentes na sociedade. E um sistema, ele não depende dos sujeitos para existir. As coisas já estão, já gravitam na sociedade. Tá certo? Isso é fato, né? O indivíduo que não compartilha da consciência coletiva, ele vive uma espécie de anomia social, né? Ou seja, é preferível morar nas cavernas, né? Distante da sociedade. Tá certo? Então, obrigado. Vamos para o nosso módulo aí. Vou abrir aqui essas atividades, só um momentinho. Já abriram aí o módulo de vocês? Vamos lá, 10 horas e 9 minutos. Ok. Atividades de fixação 2. Vamos lá. Módulo. Pronto, acho que aqui dá para compartilhar aqui. Vejam aí se vocês visualizam. Página 16, Ezequiel, muito obrigado, Ezequiel, pela informação. Vamos lá, vamos responder algumas questões aí, tá? As questões que a gente não responder, eu peço que vocês
Peço que vocês façam uma revisão em casa, tá? Espera aí. Tá, vocês vão responder a sexta, a sétima e a oitava questão, certo? Beleza? E a questão 5 vai para casa. Você vai responder na sua casa aí mesmo. Ela está respondendo tudo, né? Página 16, né, Ezequiel? Beleza? Então, a nossa agenda é essa daí, de sociologia. Tá? Lembrando, semana que vem serão as nossas provas. Estão preparados? E aí, beleza? Tá dando para responder? Questões simples, não? Ah, é dia 26 ainda, né, Ezequiel? Ah, tá certo. Pronto. Semana que vem vamos praticar atividades, né? Semana de revisão. Só vou responder questões do módulo, né? Revisar questões do módulo, tá certo? E para filosofia vamos revisar também aquelas 10 questões, tá? Não, sete, não, 7 a 8, Ezequiel. 6, 7 e 8, tá? Só isso. Pronto, beleza.
E aí, respondido? Respondido? Vamos lá. Então, vamos responder aí, vamos corrigir rapidinho, tá? Vamos lá. Demais, a gente vai responder em sala de aula, tá bom? Vamos lá. Sexta questão. Concebe os fatos sociais como coisas passíveis de abordagem empírica? Letra A, Max. B, Durkheim. C, Weber. D, Freud. É Taylor, gente, a questão mais fácil do planeta, né? Letra B de bola, ok? Letra B de bola, tá? Emily Durkheim. Sétima questão, vamos lá. Ação social, relação social e racionalização. Eu acabei de explicar isso, sabem que? Naquele quadro que eu coloquei lá, né? Dos principais nomes da sociologia, né? Só ficou faltando o Auguste Comte, né? Só ficou faltando ele, né? Até porque Augusto Comte tratou o positivismo como uma filosofia de vida e transformou essa filosofia de vida em uma religião, né? Etc. Qual é a resposta aí? Sétima questão. Letra A, né? Beleza, Max Weber. Exatamente. Aqui nós temos os conceitos principais que caracterizam a sociologia do Weber, tá certo? E a oitava questão. Segundo Max Weber, na análise dos fenômenos sociais, distingue-se, como vocês não viram isso aqui, com muita profundidade, o que é que ele vai fazer quando ele analisa os fenômenos? Ele trabalha, gente, aqui, ó, juízo de valor e juízo de fatos. São conceitos que ele conseguiu imprimir em suas obras, tá bom? Beleza? Então, vou ficar por aqui. Eu muito obrigado pela sua participação, tá? 10 horas e 20 minutos, né? A nossa aula já chegou ao final. 10 horas e 20, deixa eu ver aqui. Ok. Agora eu vou para o terceiro. Ah, uma boa semana para todos, tá bom? Uma boa semana para todos, ok? Valeu, primeiro ano. Fiquem com Deus.